Kinkas Borba é um romance. Ele foi desenvolvido, em princípio, como folhetim e revista A Estação, entre os anos de 1886 a 1891, para ser publicado definitivamente pela Livraria Garnier, em 1892. Kinkas Borba é uma história trivial e comum, falando sobre um adultério sonhado, desejado por Rubião, mas não consumado no final. É um livro na terceira pessoa, tem os seus personagens, Sofia, Rubião, Palha e Kinkas Borba. Kinkas Borba, um dos livros que mais interesse tem despertado em novas edições e traduções entre outras línguas, e está entre os principais livros de Machado de Assis. Um bom dia e até a próxima! Esqueci.